está mais dinâmica, porque realmente voltou ao registro que devia estar, que são, é a semana, acaba por ser uma semana completa, e os expositores acabam por ficar mais satisfeitos porque o trabalho que têm em fazer 3 dias praticamente é o mesmo em fazer os 8 ou os 7 da semana. Portanto, eu acho que a 39ª feira vem aqui mostrar e que a Feira de São Pedro realmente vale a pena, porque dos expositores que aí estão e que repetem, não desistiram e continuam a apostar nesta feira como uma forma de negócio. Com algumas novidades, um Agro Summit que decorre durante 4 dias, com as fileiras principais dos produtos endógenos, e dessa forma criar aqui outra dinâmica e outro envolvimento do setor empresarial. Envolvemos muito o setor académico. Esperemos que, de facto, com este tipo de iniciativas conseguiremos melhorar, digamos, a proveniência dos visitantes, porque, de facto, havia alguma limitação com muitos agricultores, mas nós precisamos, de facto, não é só o setor da maquinaria agrícola, mas também da inovação produtiva. Aquilo que faz falta para dinamizar a economia. E a economia também carece deste tipo de atenção, seja da atenção das autarquias, seja da atenção dos governantes, dos empresários, inclusivamente, do movimento associativo, que está diretamente ligado a toda esta temática. Deixa-me ser magnética, enganar toda a gente. Tenho as salas cheias, não escrevo nada. Está incrível. Como podem ver, sabem de cor. E tu, o que é que estás a achar? Estou a adorar, está mesmo magnífico. Já não é a primeira vez que a vejo, já a vi 3 vezes. Estamos no Algarve e viemos aqui vê-la. E então, qual é que é a tua música preferida? Chamada Não Atendida, eu acho. Ainda não cantou? Ainda não. Estás entusiasmada para ouvir? Sim, claro! Deixou uma mala no comboio! Deixou uma mala no comboio! Adoro! Adoras? E qual é a tua música, assim, aquela que tu curtes? Boé. Chamada Não Atendida. E como é que é? Odiavas roupa larga, isto sabes que eu não usava, já nem era feminista. Ora, muito bem, então toca a pular. E é assim, é por aqui o entusiasmo no recinto de São Pedro. É loucura hoje com a Bárbara Tinoco a iniciar estas festividades.